Meu nome é Marina e eu tenho 10 anos. Meu nome é Tamires e eu tenho 11. Meu nome é Daniela, eu tenho 9. Meu nome é Maria Eduarda e eu tenho 8 anos. Meu nome é Jaqueline Alessandra Barbieri e tenho 10 anos. Meu nome é Ingrid e tenho 12 anos. Meu nome é Gabriela Zanol e tenho 9 anos. Meu nome é Júlia e tenho 11 anos. Meu nome é Emily e tenho 11 anos. Meu nome é Isabela e eu tenho 8 anos. Meu nome é Rafael e tenho 5 anos. Nós vamos dançar a Tarantela aqui em Caxias do Sul! É uma dança típica italiana. O seu nome vem de uma aranha muito venenosa, a tarântula. No passado, na Itália, as pessoas acreditavam que se pulassem e dançassem, poderiam afastar a aranha e expulsar o seu veneno. Apresentar essas meninas, porque agora eu vou fazer um monte de perguntas pra elas. Quantos anos faz que tu tá no balé, Ingrid? Faz 4 anos. Tu gosta muito de lá? Gosto, gosto bastante. O que que tu sente quando tu faz o tarantela? É uma dança que tu... Tem algumas danças que são meio paradas. Tarantela é bem animada, é bem pra cima. Tá. E é legal de dançar. Bem legal, todo mundo adora aqui. Quando tu começou a dançar no balé? Em 2003, com 2 anos. Com 2 anos? Uhum. Mas tu gosta, assim, de dançar muito, assim, do coração? Gosto. Tu vai desistir ou tu vai continuar seguindo? Eu vou procurar continuar. Eu vou entrevistar Isabelle. Isabelle, quantos anos tu tem? Eu tenho 8. Qual é teu sobrenome? Isabelle Forman de Biasi. Tu é de origem italiana? Uhum. Qual foi tua primeira coreografia? A coreografia que a gente, eu e a Emily, a Gabi era pintinha, tinha uma galinha. A Gabi era pintinha. A Tami. Eu errava toda a coreografia. Quem quer ser bailarina aqui quando crescer? Eu vou ser dona de uma escola de balé. Eu também. Eu vou ser uma bailarina de balé Bolshoi, balé da Rússia.